Boa noite, boa noite. E vamos dar um chego lá em Aparecida. Agradeço a vocês que acessam meu canal e assistem meus vídeos. Meu nome é Aguirre Faria, falando diretamente de Guaratinguetá, Vale do Paraíba, interior do estado de São Paulo. Estamos juntos, misturado, mas nunca complicado. Uma ótima quinta-feira a todos. Essa noite linda, maravilhosa. Sem fazer loucura. Vai, tiozão, libera aí pra nós, tio. Desculpa a tosse. O inverno aqui no vale já foi. Nossa, a minha cidade vista à noite, ó. Linda, hein? Dá licença, bondão. Aqui que tem um radarzinho aqui, né? Senão daqui a pouquinho. Olha que linda a minha cidade, mano. Linda, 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 linda. Show. Aí pra nós, tiozão. Dá uma chamadinha pra acordar o motorista e chama na marcha. Tchau, pardal. E chama na seta, tamo junto, né? Tem que chamar na seta também, senão. Olha que lanterna bonita, ó, do Alt, show! Berra que eu te escuto, Luciano! Essa curva aqui é perigosa, essa aqui o da... Da ponte lá embaixo. Ó, essa daqui também é perigosa. Meu medo é pegar óleo aqui nessa curva. Ó. Aí, fião. Sobra só a mureta aqui da Dutra. Então. De boa. Vamos que vamos. Segurar atrás do caminhãozinho aqui, sabe? Ih, cidadão com a motinha detonada ali atrás. Espero que não tenha sofrido um acidente, né? Sai fora. Segurar, segurar, segurar a criança. São Paulo, Rio de Janeiro, Aparecida. Perímetro urbano. Ó, lotado, ó. Gostar de comer lanche aqui, ó. Lotado, em plena quinta-feira, mano. Estacionamento vazio. Se for estacionamento de moto, é vazio. Olha que bonito. Nossa, olha que top, mano. Lindo. Design do hotel.
Santuário. Santuário Palace Hotel. Bonito. Basílica Velha, Mirante. Por hora 49, vamos segurar, senão daqui a pouquinho já dança, né? Desculpa a tosse. Chego lá na Basílica. Tá devagar a cidade. Ainda é quinta-feira, noite. Amanhã já começa. A chegar turista aqui na Basílica. Aqui não, aqui é Aparecida. Basílica tá lá embaixo. A ninja linda. Nossa senhora, tio. Buraco aqui, mano. Segurar. De boa. Nossa, bonito, hein? Show. Pô, deixa a luz da igreja acesa por aqui fora, pô. É o charme da igreja, mano. Ah, tá louco. Ai, que bonitinho. O Mickey e a Minnie. Mickey Mouse e a Minnie, que é isso? Ah, sacola plástica. Segurar aqui, né? Senão embala, eu tô ferrado. Dia 29, temos encontros pra gente ir, apaixonados por motos. No Pico do Diamante, lá em Campos do Jordão. Nunca fui lá. Vamos ver. Eu acho que é top. Tô escutando o pessoal falar bem de lá. Aqui, sabe? Que aqui o hospital fica berrando assim, a moto não. Deixa eu pegar de leve, né? Que é sacanagem. Que eu não quero pra mim, não quero pra ninguém. E é triste, gente. A pessoa tá no hospital, ficar com barulheira no ouvido. Eu senti isso daí, que minha mãe teve no hospital. Antes dela falecer, ela ficou internada. E eu escutei, pessoal com som ligado alto, moto tirando de giro. Ela reclamava, por causa da dor, né? Então, não fazer, diminuir, frente ao hospital. Nada a respeitar, né? A gente não sabe o dia de amanhã.
pode estar gente lá na maca lá e pagar, né, pelo que fez. Então, não custeixam nada. Devagar pra caramba, mano. Mas tá bom. Faz dias que eu não saio pra um rolê à noite. Tá bom, já tá valendo a quinta-feira. Rolezinho de boa. Deixa eu liberar a esquerda, ver se tem algum motoboy com a entrega, né? Querendo andar rápido e eu travando a esquerda, né? Não custa nada liberar a esquerda. Academia. Show, hein? Show. Noite linda. Essa luz é muito mais bonita, mano. Olha como tá clara a avenida, ó. Não tá amarela. Ah, arrumar as luzes de todos os bairros. Pô, assim, ó, de LED, melhor. Mais bonito, deixa a cidade mais clara, não parecendo uma cidade fantasma. Show, hein? Show, show. CJ tá berrando top. Tem que mandar na Yamaha pra trocar o óleo dela, óleo e filtro. Falou pra vocês, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Uma ótima noite a todos. Amanhã vai estar sextando. É nóis. Falou, até o próximo vídeo. Fui. Falou!